gente linda, tudo certo com vocês? Gente, hoje eu trago pra vocês um novo quadro aqui no canal que se chama Desvendando Truques. Que consiste no quê, né? Eu posto vários e vários vídeos e truques aqui no canal. E antes de gravar esse vídeo pra vocês, eu testo tudo pra não fazer nada errado, pra ver como é que funciona, o que não funciona, pra trazer sempre uma transparência pra vocês. Vocês não têm a mínima ideia de quantos truques que eu já testei deram errado, né? Eu já furei, já quebrei tudo. Aquelas, né? Brincadeira. Enfim, gente, eu tava pensando assim, nossa, eu testo tanto, não mostro isso pra galera, por que que eu não faço um testando em tempo real, sabe? Porque tem uns truques, gente, que eu tô olhando no Instagram. Será que dá certo isso? Tipo, eu tô um pouco desconfiada, sabe? Então esse vídeo vai consistir tipo um desafio, porque eu vou ter que fazer esses truques darem certo, porque se as gringas conseguem, eu tenho que conseguir. Eu, tipo, tenho esse, meio que essa persistência. Então, gente, eu não sei o que esse vídeo vai dar, mas espero muito que vocês gostem. Mas antes, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações e deixa muito, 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 muito like se vocês querem mais esse tipo de vídeo, tá bom? Então, vem comigo! Eu já vi várias gringas, inclusive, já postando essa dica da babosa no cabelo, de passar essa planta e tudo mais. Eu nunca testei, sempre tive a curiosidade de testar. Vou colher hoje e vou passar no cabelo. Diz que ele promete hidratar o cabelo inteiro, sem deixar oleoso, deixa o cabelo brilho e tudo mais, né? Então, vem comigo! Olá, gente! Cortar aqui a babosa. Ai, que legal. Deixa eu... Pronto. Aqui dentro ela é bem melosa aqui. Então eu vou fazer o quê, né? Se eu passasse por todo o cabelo, né? Ia precisar de umas 20 mil babosas. Brincadeira, mas ia precisar de bastante. Então eu vou pegar e misturar com hidratante, que eu tenho que essa dica super dela também. Será que vai fazer? Tem que fazer muito mais. Agora eu vou lavar meu cabelo normalmente e depois eu vou fazer misturinha aqui com a babosa. Então vamos ver o que vai dar. Pra vocês as minhas opiniões finais, né? Super funciona, como vocês estão vendo aí. Deixa meu cabelo super hidratado, super brilhante. Eu amei, amei. Então, gente, conseguimos. Bate aqui. Esse truque dá super certo, super recomendo. Só que assim, gente, vocês têm que ter tempo pra tirar o gelzinho da babosa. Demora muito trampo pra ir tirar. Eu até fiz um videozinho pra vocês no Instagram agora, que é esse daí. Então, vamos pro próximo truque? Gente, o próximo truque é esse daí, que é uma tendência que viralizou no Instagram. Eu tenho muita, muita vontade de ver se realmente fica no cabelo, se realmente funciona, se sai depois no banho. Tô aqui com um penteadinho, com uma trança aqui, que nada mais é, né, glitter no cabelo. Então vamos ver o que vai dar aí. Pego o gel aqui e eu não tenho noção nenhum quanto que aplica no cabelo. Será que é muito? Será que é pouco? Peguei aqui o glitter, um glitter dourado. Um pincel de make mesmo, bem limpinho. E pra finalizar, eu vi que umas gringas usam um spray no final pra dar uma grudada. Com medo de... E agora eu vou ficar algumas horinhas pra ver se vai durar no cabelo, se você pode pular numa festa, por exemplo, e usar, se não vai cair e tudo mais, porque, ó... Da minha primeira impressão ficou bem legal, bem bonitinho e que é muito fácil de fazer, né? O cabelo tá intacto ainda, super legal. Agora eu vou lavar meu cabelo já. Então a gente vai ver se vai sair tudo esse negócio aqui. O máximo, gente, caiu sendo umas estrelinhas, mas ó, tudo certo. Aqui comentou a gente no Instagram. Cara, saiu tudo glitter. Olha isso, gente, não tem nada. Eu juro pra vocês, nós. Nosso próximo truque, que é esse daí. Eu sempre vejo no Instagram e tal. Eu sempre, tipo assim, tive curiosidade de testar. Porque quando você tá com aquele rabo cavalo, aquele penteado, pra você esconder, né, as entradinhas. Eu não tenho tantos. Ah, não, eu tenho. E pra deixar bonitinho, né, a gente vai usar, então, uma sombra opaca, do mesmo tom do cabelo. Vou pegar um pincelzinho assim. Eu não sei se é desfumar ou assim. Eu vi umas usando desfumar, outras assim. Não sei. Ele disse que, ó, pega e aplica spray pra fixar essa sombra, né, no couro cabeludo. Eu gostei, eu achei que faz diferença, não faz um milagre. O medo é de sair com mal esfumado, sei lá, sabe? Eu usaria só numa festa à noite, uma coisa que usasse um penteado. Mas eu acho que dá pra ver. Imagina, gente, que, tipo, o que eu preciso pensar de ter sombra na cabeça? E, ah, eu gostei. Então, o último truque, o que eu mais tava esperando. E eu vejo, assim, muitos meninos usando e parece que dá certo. Eu não consigo admitir, gente. Eu nunca testei, mas não tem como. Tipo, não tem como, sabe? Que é o truque
do garfo pra afinar nariz. Porque eu tenho a impressão que, tipo assim, o garfo não sabe qual que é o tamanho do seu nariz. Tipo, como é que os garfos vão dar certo pra todos os tipos de nariz? Tipo, cada um tem um tipo de gosto, uma grossura do nariz e tal. Bem no centro, né, no nariz, assim. Eu já errei porque eu acho que eu não pus bem no centro. Ó, não sei, gente. Ai, meu Deus. Passa aqui. Agora eu tô com o nariz meio bizarro. Vou pegar e esfumar. Será? Eu acho que não. Por quê? Eu achei mais difícil de encaixar o garfo no nariz do que se você fizer sozinho, entendeu? Olha, porque dá pra ver que o marrom tá mais pra lá, sabe? Parece que eu tenho desvio de septo, tipo, agora. Eu fiquei um pouco com a impressão que ele deixou mais largo ainda, sabe? Não gostei. Não gostei dessa técnica. Legal, mas quando você já conhece o rosto, talvez não seja tão necessário assim. Espero muito que vocês tenham gostado desse tipo de vídeo. Enche esse vídeo de likes. Se esse vídeo tiver muitos likes, eu testo os truques com vocês. Vou me marcando no Insta e tal, que eu vou desvendar com vocês, tá bom? Eu adorei esse tipo de vídeo pra gente conversar bem. Tipo, palco de amiga em tempo real. Então, é isso aí, gente. Um beijo. Amo muito vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!